Pipoqueira, cara, nota 10. Você que vai fazer a sua festa na comunidade aí, precisando aí de levar serviço de locução, serviço aí na Pipoqueira para fazer o seu vídeo lá, é só conversar com a gente, que a gente estamos lá para poder gritar, queimar a sua festa, serviço de locução e serviço de festa em geral, beleza? E a fogueira já tá queimando, hein? Atenção aí, ó, os vendedores de bingo ainda não acertaram aí, chegaram no escritório ali para poder estar acertando, beleza? Atenção os vendedores aí que ainda não fizeram os acertos de conta, fazendo o favor de chegar ali, beleza? E a sonorização da JBR, onde tem essa marca, tem essa. E vamos aos nossos patrocinadores. Tem que passar por lá, mãe, ó.